você trabalha desde 97. Nessa época era muito difícil você conseguir fazer um curso, as opções que tinha ir para fora de Brasília. Qualquer projeto que traga a questão da formação na área do audiovisual é de grande relevância, porque o cinema, o audiovisual, por muitos anos, uma área de uma elite, não? O projeto, né, está fomentando a formação de novos profissionais. Esse projeto veio como uma profissionalização assim, muito incrível. E a gente nunca teve algo tão grande. A galera que se inscreveu está realmente querendo se especializar cada vez mais. Eu acho que isso vai acrescentar demais no audiovisual, porque o mercado demanda muito dessas profissões. Coisas são super caras, inacessíveis, assim, normalmente em outro estado também, bem difícil pra gente, né, que vem da periferia também ter esse acesso. Então tá sendo muito, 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 muito importante. O conhecimento que a gente tá adquirindo aqui através desse curso é uma coisa que aqui em Brasília a gente, eu não sei se teve algum curso, alguma iniciativa dessa forma, mas é incrível. A atenção, o cuidado que a galera do Cinesa está tendo com a gente é uma coisa que tem que ser observada, né? E toda a pessoal da produção, né? O a Candiá também. Uma coisa que tem me marcado muito é o cuidado, o carinho que o pessoal tem tido com a gente, né? Isso é incrível. Cinema é glamour só pra quem vê. Nunca tive a oportunidade de me capacitar, de renovar a linguagem, de saber que tem novos equipamentos. Então, essa oficina de operação e assistência de câmera, para mim, tem sido incrível. É realmente um projeto de democratização do conhecimento. Então, é uma oficina que trouxe muito conteúdo, muita coisa mesmo de uma vez, assim. Eu achei muito legal a oportunidade, né, de ser operação de som. Acho que para nós mulheres é muito mais difícil. Que conhecimento bom é conhecimento compartilhado. A oficina, da forma que ela está sendo feita hoje, ela te traz essa possibilidade de você ter o acesso, não só ao equipamento, mas o acesso ao conhecimento. É um curso bem completo em 3 dias, assim, tô bem feliz. Muita informação prática que a gente... Eu já atuei em 7 também, mas aprendi um monte de coisa que eu ainda não sabia. É uma formação integral, assim, para quem quer fazer audiovisual. Foram muitas informações esses 3 dias, né? Muitos saberes ali, fazeres transmitidos. Teve alunos surdos, né, presentes. E foi uma coisa muito gostosa de você poder passar esse conhecimento para pessoas que talvez não tivessem a oportunidade, porque a sociedade naturalmente fala que ela é incapaz. E aí você vai, abre um processo, abre um projeto, onde eu sento com uma pessoa surda e falo, olha, tu tem como fazer parte do cinema e fazer parte profundamente. Senta aqui e bora aprender que você tem essa oportunidade, sabe? Meu nome é Amanda. O meu sinal. Eu tô fazendo o que aqui? Eu tô trabalhando no cinema em relação. Eu sou consultora de acessibilidade para saber se os intérpretes estão executando seu trabalho direito, saber também a iluminação, para saber como é que tá aparecendo no seu vídeo, para saber a acessibilidade e o visual também.
primeira vez que eu trabalho com a coordenação direta, né? De ter uma pessoa surda dando opinião, falando, ó, oh, tá muito pequeno, tá escuro. E essa participação foi muito importante. Ele pode coordenar uma acessibilidade, ele pode também ser um diretor, pode operar um som também. Eu tô tão empolgado que eu fico nervoso, assim, de ser uma coisa, de ver que é uma coisa tão bacana e, assim, tão ampla de conhecimento, né, em todas as áreas. E, assim, de saber que a gente pode contribuir, né, através da Cinese, passar esse conhecimento pra galera e ver, assim, que futuramente você tá preparando profissionais capacitados pro mercado audiovisual do mundo, né? Então eu tento colocar isso na cabeça das pessoas, de fazer não assim como uma profissão, como amor à arte, mas uma coisa que você vai gerar trabalho, gerar emprego, gerar renda. Algo inesquecível, assim, foi esse momento quando eu entrei ali para falar, me apresentar para a galera em público ali, para a internet, para tudo. Aí, assim, eu travei, porque não foi de nervoso, foi de emoção. Vem cá, meu filho. Ai, meu Deus. Então, a questão da formação sempre ficou no início em faculdades privadas, né? Depois foi para públicas, mas ele é um processo complexo porque precisa de tecnologia e tudo, e ele meio excluinte, né? Esse projeto de trazer essa formação para lugares fora do centro de Brasília, né? Trazer para cidades satélites, né? Eu acho muito importante porque dá oportunidade de formação para outras pessoas, né? E para elas conseguirem depois talvez entrar no mercado de trabalho, né? A partir de ter esse acesso a uma formação um pouco mais perto do que é o mercado do audiovisual, né? Com equipamentos reais, com pessoas que trabalham, estão no dia a dia, no set, filmando. Então, eu acho que isso tem um valor muito alto. A importância que essa oficina trouxe para mim foi o seguinte, porque quando eu comecei, eu tinha dificuldade de conseguir, eu queria muito aprender, mas eu tinha uma dificuldade, porque as pessoas, no começo, achavam que eles eram egoístas, que eles não queriam me ensinar. Na verdade, eles não sabiam. Então, eu falei, é importante aprender e tá passando esse conhecimento para frente, formando novos profissionais e deixar um legado, porque de nada adianta você adquirir esse conhecimento todo se você não passar isso para que novas gerações venham aí seguindo e continuando esse trabalho que foi feito. Gratidão pelas pessoas que tiveram a ideia de fazer esse projeto, gratidão pelas pessoas que vieram atrás desse conhecimento e gratidão a Deus por me permitir participar disso. Alice e Léo são pessoas que eu admirei desde o primeiro segundo, assim, que eu conheci. A gente teve uma experiência muito boa de audiovisual. E eu fiquei muito feliz que a gente pôde se reencontrar. E eu tô torcendo muito que a gente se reencontre mais, porque eu acho que a gente consegue dialogar muito bem. Eu acho que Alice e Léo, inclusive, encontraram uma equipe que se comunica tão bem, assim, que parece que tá todo mundo em perfeita sintonia. E eu consegui identificar com muita facilidade também com todo mundo. Eu acho que todo mundo está acreditando nas mesmas coisas. E isso é muito bom, eu acho que isso faz fluir qualquer projeto com muito mais facilidade. E é maravilhoso que a gente se encontre, assim, se encontre em outros profissionais que botam fé na mesma ideia, no mesmo projeto. Porque a gente consegue muito mais longe, a gente consegue fazer aquilo fazer mais sentido. Enfim, eu tô vendo muita verdade, assim, nesse projeto que a gente tá fazendo. Tô muito feliz de ter tido essa oportunidade, é uma novidade pra mim. Nunca
Nunca lidei com falar em público e ver que é possível fazer isso e perto de tanta gente muito legal também, tá me deixando com o coraçãozinho quentinho, assim. É muita emoção mesmo, né? Ver o sonho se realizar. E a gente, quando escreve o projeto, a gente imagina uma coisa, daí quando começa a acontecer, vira outra, e aí quando a gente vê o final das contas, virou uma outra coisa. E o que eu achei mais incrível desse projeto é que foi a doação de todo mundo que participou, desde a equipe que tá aqui entregando além das expectativas. Eu sempre falo isso, né, de vocês. Estão além, né? Além do bem e do mal, como a gente costuma brincar. Porque é isso, todo mundo se doou ao máximo, entregou ao máximo. E com muito carinho, com muito respeito, com muito afeto. Isso realmente reverberou. E reverberou num lugar muito importante, assim, que vem da nossa luta, né? De fazer com que esse ambiente de trabalho seja um ambiente humano, né? Porque são muitas histórias de traumas, são muitas histórias de decepções, de frustrações. E a gente sabe que não é por causa do audiovisual, não é porque é cinema, não é porque é o ser humano, né? Então a gente tendo essa preocupação e trazendo isso também para as pessoas, né, a nossa volta, a nossa roda, isso eu acredito que vai crescendo, como o Novinho falou, né? Uma sementinha que a gente está plantando, inclusive mudinhas que vamos entregar para vocês plantarem de fato.